que o Senhor abençoe a todos. Que neste domingo maravilhoso o Senhor possa estar aquecendo o seu lar, a sua família e principalmente o seu coração nestes momentos que nós olhamos para o mundo e percebemos que as coisas não estão fáceis, né? Mas estamos aqui para honrar, para glorificar, para bendizer o nome do Senhor nessa nossa escola bíblica dominical. Estamos começando um pouquinho atrasado, mas foi pelo fato de que a internet estava parada, nós tivemos que reiniciar os nossos aparelhagem, mas agora deu tudo certo, graças a Deus. Então vamos fazer o seguinte, talvez algum irmão já desligou a sua TV, desligou o seu celular, né, o seu computador. Você agora pode estar ligando para este irmão e dizendo para ele: Olha, está tudo bem agora, já começou a funcionar, as coisas já estão bem. Então, nós vamos estar falando nesta manhã sobre o arrebatamento da igreja. Isso mesmo, nessa escola bíblica dominical, nós vamos estar falando sobre o arrebatamento da igreja. Para aqueles que não me conhecem, meu nome é Josué Lopes, eu sou o apóstolo Josué Lopes, pela misericórdia de Deus. Da Missão Evangélica Betel e eu aproveito para dar os bem-vindos, né? Bem-vindos a todos aqueles que agora acessaram a TV Vinho Novo, que Deus em Cristo te abençoe. Se você quiser pegar o link e estar enviando para o seu amigo, para a sua amiga, para o seu parente, você pode fazer isso. E diga para ele: fala: Olha, participe da Escola Bíblica Dominical. O apóstolo estará falando a respeito do arrebatamento da igreja. Vamos falar a respeito do fim. Vamos falar a respeito das, dos últimos acontecimentos que nós estamos aguardando a partir de agora. E nós vamos usar como pano de fundo nesta manhã. Vamos estar falando sobre Enoque. Isso mesmo. Nós vamos estar falando sobre Enoque. Este homem que andou com Deus, nós vamos ter esse texto para que nós possamos meditar nesta manhã. Amém. Portanto, você tem alguns minutos para que você possa estar agora enviando o link, para que esta pessoa possa estar participando. Se você não é inscrito ainda na TV Vinho Novo, você pode agora se inscrever né? e acionar aí o sininho para que nós possamos, sempre quando for, Feito um trabalho, possa chegar até a tela do seu computador, melhor dizendo, do seu celular, para que você possa então estar participando dos trabalhos em nome de Jesus. É, nós pertencemos à Missão Evangélica Betel e estamos a serviço do Senhor, a serviço de Deus. Portanto, faça isso, comece a enviar neste momento né, o link para que mais pessoas estejam participando conosco. Está, eu estou aqui no templo da missão evangélica Betel e está aqui também o pastor Marlon, que está na operação, está ali operando a técnica, né? e graças a Deus nós agradecemos pela presença dele aqui nesta manhã. Amém. Nas últimas escolas bíblicas dominical, antes de começar essa pandemia, antes de começar. Esse momento em que várias, ou em que as portas dos templos foram fechadas, e isto eu concordo, tem que acontecer. Alguns pastores até me perguntaram, apóstolo, o senhor concorda? Eu disse, meu amigo, eu sou autoridade eclesiástica, existem as autoridades constituídas por Deus, eleitas por nós, mas constituídas por Deus. E esses são o quê? Prefeitos na administração de um município, são os vereadores, cada um olha a sua parte. E eles, então, acompanhando o Ministério da Saúde, eles viram que é necessário que seja feito um distanciamento de pessoas, e nós sabemos que quando nós estamos congregando ou congregados para o culto, nós usamos gritar, louvar o Senhor bem alto, né? Então, hoje não está sendo possível. Muito bem, mas muito em breve nós estaremos retornando em nome do Senhor Jesus Cristo. Vamos lá. Antes dessa pandemia, eu falava a respeito sobre os últimos acontecimentos e sobre o arrebatamento da igreja. Foi um tema, é um tema que eu venho falando há muitos anos. É chegada a última hora. Sempre estamos falando pelo Brasil e parte do mundo sobre esse tema. É chegada a última hora. Porque nós percebemos que está realmente chegando essa última hora. Talvez você agora sentado aí no seu sofá, ou na sua cama, na sua sala, na sua varanda, no seu carro, você esteja preocupado e pensando, Apóstolo. Deixa eu te perguntar uma coisa, o que vai acontecer daqui para frente? Olha, tudo o que nós falamos que vai acontecer, queridos, não é através de sonhos ou visões que nós tivemos, é com base na Bíblia Sagrada, é na palavra de Deus. Portanto, algumas pessoas que às vezes. Me envia alguns áudios e pergunta: apóstolo, é o que o acha deste áudio? Um pastor que teve um sonho assim, outro sonho desse jeito, outro que viu isso, viu aquilo outro, eu pergunto: tem base na Bíblia Sagrada? Está na palavra de Deus? Não, tão pronto. Nós cremos naquilo que está dentro da Bíblia Sagrada, dentro da palavra de Deus. E o Senhor nos revela aquilo que está dentro da palavra que está para acontecer a qualquer momento o Senhor nos mostra então queridos na escola bíblica dominical uma irmã por nome Nilvani que carinhosamente nós chamamos de Nil ela fez uma pergunta eu creio que foi na última escola bíblica dominical presencial aqui neste lugar ela perguntou o seguinte apóstolo eu queria saber o seguinte já que a volta de Cristo Está para acontecer a qualquer momento, o que nós devemos fazer? Já que é chegada a última hora, o que nós temos que fazer? Eu explico esse ponto. É pelo fato, queridos, que todos aqueles que são pré-milenistas e pré-tribulacionistas acreditam com base na palavra sobre um arrebatamento. Ou o arrebatamento. Você fala, apóstolo, o que é isto? Olha, meu querido, a Bíblia fala, a Bíblia nos mostra em diversas partes que vai acontecer o arrebatamento. Isto é, vai acontecer o um momento em que um número de pessoas, um número de cristãos, eles serão arrebatados desta terra, eles serão tirados desta terra de um momento para outro. Então, digamos, de uma hora para outra, milhares de pessoas serão arrebatadas, serão tiradas desta terra. Você pergunta, apóstolo, mas isso parece meio louco, não? Pessoas desaparecerem? Sim, isto vai acontecer vai acontecer que um número de pessoas dentro de várias denominações que usam chamar de igreja, mas eu chamo de denominações, várias denominações em vários locais de reunião, em vários endereços. Muitas pessoas serão tiradas. Essas pessoas, queridos, serão jovens, adultos, essas pessoas, alguns serão ricos, pobres, mas vão desaparecer. Acontece que todas elas, todas essas pessoas, elas vão ter algumas características em comum. É sobre isso que eu quero falar. Alguma dessas pessoas ou todas elas terão características em comum. Todas as pessoas que vão desaparecer, que vão sumir. Este vai ser o primeiro acontecimento. Vai acontecer o arrebatamento. E você pergunta, apóstolo, e o que vai acontecer logo após este arrebatamento? A Bíblia nos fala, e você encontra, no livro de Mateus, no capítulo 24, versículo 15 em diante, você encontra que vai haver um tempo, alguns anos, isto é, sete anos, de que nós chamamos de tribulação. Ou grande tribulação. Então eu vou dizer assim: sete anos após o arrebatamento, após o Senhor tirar desta terra um número de pessoas, vai acontecer sete anos que será a metade tribulação, outra metade a grande tribulação. Também vai acontecer logo após terminarem sete anos, bom, terminou os sete anos, vai acontecer a vinda de Cristo. Ah! O irmão agora perguntou: apóstolo, quer dizer que o arrebatamento é uma coisa? E a volta de Cristo é outra? Sim. O arrebatamento vai ser arrebatado a noiva de Cristo. E você pergunta: apóstolo, e o que vai acontecer na volta de Cristo? Depois da grande tribulação, ele vai voltar para instituir ou para estabelecer o seu reino sobre a terra. E este reino ele vai ter um tempo também, mil anos. Mil anos, Cristo reinando sobre a terra. É depois disto, queridos, que eu já quero adiantar. É que vai vir o juízo final, então depois do juízo final, novo céu e nova terra, pronto, aí será para sempre: novo céu e nova terra. Mas estamos esperando acontecer o arrebatamento, e a nossa irmã Nil ela perguntou assim: apóstolo, quem serão essas pessoas que vão ser arrebatadas? E nós que pregamos sobre arrebatamento, fazemos parte da igreja de Cristo, você que é membro da missão evangélica Betel, Assembleia de Deus Universal, Quadrangular, Presbiteriano, Batista, seja qual for, você ouviu falar sobre este momento, o arrebatamento da igreja. Você pergunta, apóstolo, você talvez tenha a mesma pergunta que a nossa irmã Nil fez. Apóstolo, o que eu tenho que fazer? O que eu devo fazer para que eu não venha ficar para trás neste arrebatamento? Primeiro eu quero te atar que ficar para trás vai ser muito triste. Vai ser triste demais. Observe bem, você que tem seu papai que não mora com você, sua mamãe, eles moram em um apartamento diferente, uma casa diferente. Já tem alguns dias que você talvez não visita seu pai? E a sua mãe, a saudade é muita. Eu creio que o papai, que tem os filhos que moram em locais diferentes, estão agora com muita saudade. Mas quando terminar essa pandemia, você vai ver o seu papai, você vai ver o seu filho. Agora imagine uma coisa, quando acontecer o arrebatamento, isto não irá acontecer de voltar, você voltar a ver os seus. Porque eles vão desaparecer um número de pessoas vai sumir, talvez seja o seu pai, sua mãe, seu filho, e isto vai acontecer. Mas vamos ver aqui a, as características de pessoas que serão arrebatadas, que serão arrebatadas. No livro de Gênesis, do capítulo 5, nós encontramos aqui um personagem que ele tipifica os que serão arrebatados. Um homem, que a vida deste homem nos mostra como serão as pessoas que serão arrebatadas. O nome deste homem é Enoque. No capítulo 5 do versículo 24, diz assim: E andou Enoque com Deus, e não se viu mais, porquanto para si o tomou. Vamos lá, Enoque. Todos percebiam que ele andava com Deus. Todos percebiam que Enoque, mesmo em tempos difíceis, ele andava com Deus. E de repente, Enoque, minha irmã, meu irmão, você que está com a Bíblia aberta aí estudando comigo nessa escola bíblica dominical. De repente eles perceberam que Enoque desapareceu. Enoque sumiu. Enoque não era visto mais nesta terra. Mas uma coisa que as pessoas certamente comentaram, e dizia o seguinte: Como que era Enoque? E alguém começou a comentar, olha, Enoque era um homem que sempre era visto andando com Deus. Você me pergunta agora se é apóstolo? Mas as pessoas viam Deus? Não, queridos. Eles viam que a atitude de Enoque, o caráter de Enoque, a forma de Enoque tratar as pessoas, eles diziam, este homem anda com Deus. Bom. Quero fazer apenas uma perguntinha. As pessoas que moram próxima da sua casa, os seus funcionários ou aqueles que estudam com você ali na faculdade? Eles Porventura, eles dizem que você anda com Deus. Se perguntam um ao apóstolo, eu ando com Deus, agora ninguém tem nada a ver com a minha vida. Interessante que no livro de Amós, ó, de Amós capítulo 3, versículo 3, tem um versículo que fala assim. Porventura, andarão dois juntos, se não tiver de acordo. Eu quero que você medite, minha irmã, meu irmão. Eu, eu quero que você medite nessa palavra. Em Amós está escrito, capítulo 3, versículo 3. Porventura andarão dois juntos, se porventura não tiverem de acordo. Então eu quero levar você a meditar, nós a meditarmos um pouquinho sobre isto. Para, para ser arrebatado. Você tem que parecer com Enoque. Está aqui, ó. Enoque andou com Deus, andou com Deus, e Deus para si o tomou. Todas as pessoas, viu minha irmã, meu irmão, pastor que está me ouvindo, você que está pastoreando o um número pequeno, grande pessoas, bispo que estão me ouvindo. Olha, as pessoas que vão desaparecer, serem arrebatadas, todos vão dizer: o João a Maria, o Zé, o Antônio, seja quem for, ele andava com Deus. Outro vai perguntar assim: como você tinha certeza que ele andava com Deus? Vai dizer: olha, era o, o caráter desta pessoa, era a forma dessa pessoa tratar os outros, era a forma dos tratados desta pessoa, ele só podia andar com Deus. Ele era honesto. Quando ele devia, ele pagava. Ele tinha é, é, um nome a zelar e zelava por este nome. As pessoas vão dizer: Este andava com Deus. É por isso que ele desapareceu. Então, minha irmã, meu irmão, esta é a primeira coisa que você deve observar. Se pergunta, apóstolo, eu pensei. Que eu deveria primeiramente é subir ao monte, gritar, orar, falar em línguas estranhas e tudo. Aí eu seria arrebatado, meu amigo. A primeira coisa é você começar a dar um testemunho público de vida. É você começar a dar um testemunho diante daqueles que te acompanham, que te seguem, diante daqueles que acompanham as suas postagens lá no Facebook. Diante daqueles que acompanham a sua postagem no grupo do WhatsApp, você vai desaparecer? Vai. O que vão dizer de você? O que vão falar de nós quando não estivermos então aqui? Queridos, não será arrebatado ninguém que vai deixar para trás um mau testemunho. Não. Todos que serão arrebatados, os que ficarem para trás, vão dizer: ele parecia com Deus. Porque diz a palavra: não andarão. Olha, porventura andarão dois juntos se não se concordarem. Está escrito aqui em Gênesis capítulo 5, do versículo 24: E andou Enoque com Deus. Se porventura Enoque andou com Deus, é porque Deus concordou em andar com Enoque. Interessante que nós vemos que foi diferente com Adão, porque Adão não andava com Deus, era Deus que andava com Adão. Havia uma diferença. Era Deus que descia para estar com Adão, apesar da intimidade que Adão tinha com Deus, mas era Deus que andava com Adão. Mas no caso aqui, foi Enoque que procurou andar com Deus. Se perguntar para você, que diferença faz? Meu irmão, preste bem atenção. Vou voltar lá no livro de Amós, do capítulo 3, versículo 3, nessa nossa escola bíblica dominical. Porventura andarão dois juntos, se não concordarem, é, preste bem atenção numa coisa. Quando você vê duas pessoas andando juntas, é porque elas estão concordando juntos. Umas com a outra. Ela concorda. Um concorda com o outro. Não tem como os dois andarem juntos se não tiver o mesmo pensamento. Não concordarem com os mesmos objetivos. Portanto, eu quero até abrir um parênteses aqui. Muitas vezes nós encontramos pastores infelizes porque estão no ministério errado, querido. Muitas vezes encontramos é, é, pastores que não foram bem sucedidos porque estão em ministérios errados. Não que o ministério seja errado. Mas muitas vezes ele não concorda com o bispo, ele não concorda com o apóstolo e ele continua dentro do ministério. Eles não andam juntos. Isto não vai dar certo. Nós vemos aqui no Brasil um exemplo, né, sem entrar na questão política: nós vemos que um ministro, sem eu citar nome, ele foi tirado, destituído do seu cargo, porque ele não estava andando com o presidente. Quer dizer, não tem como, queridos, o ministro andar para um lado e o presidente andar para outro, não tem como. Para que os dois pudessem andar juntos, teriam que os dois concordarem em um só assunto. Então, eu até aconselho os pastores, para que você se dê bem o seu ministério, cresça e seja feliz, você e sua família, você tem que fazer algo. Ou você concorda com o bispo, ou você concorda com o apóstolo, ou então você muda de ministério. Procure um ministério que você concorde com o presidente, que você concorde com o apóstolo, que você concorde com o bispo. Você está entendendo? Porque aí você vai ser bem sucedido. Senão você vai viver muitos anos neste ministério e levar uma vida de derrota, de tristeza, de angústia, de aborrecimento, e você não vai fruir. Seu ministério não vai fruir. É um conselho. Preste atenção. Enoque e não compensa. Passar. Tantos anos na infelicidade, queridos, eu não faria isto, eu não faria isto. Muito bem, em Gênesis capítulo 5, do versículo 24, fala assim: E andou Enoque com Deus, os dois andavam juntos. As pessoas viam em Enoque que ele tinha as características de Deus, as características. Certamente dizia, um homem certo, um homem honesto, um homem fiel, porque Deus é assim, então ele anda com Deus. E de repente Enoque, o que aconteceu? Ele desapareceu porque ele andava com Deus. Fechando essa parte, você pergunta: apóstolo, o que eu tenho que fazer para ser arrebatado? Andar com Deus. Você tem que andar com Deus. Para você ser arrebatado. Você pode falar assim, oh, posso", mas Deus anda comigo. Uma coisa é Deus andar com você, outra coisa é você andar com Deus. Quer ver uma coisa? Eu posso muito bem andar com a minha esposa e ela não andar comigo. Eu andar com a minha esposa e cumprir tudo o que ela quer, fazer tudo o que ela deseja, cumprir todos os, olha, ajudá-la a realizar seus sonhos. E os meus nunca serem realizados. Então, para que nós possamos andar juntos, nós temos que ter sonhos em comum, nós temos que lutar um pelo outro. Vamos lá. Você já procurou saber qual é o sonho de Deus? Ou você chamou Deus para ajudar a cumprir os seus sonhos? Você já perguntou, Deus? Qual é o teu sonho, o teu desejo? Qual é a tua vontade, Deus, para que eu possa me encaixar dentro da tua vontade? Ou você tem apenas colocado para Deus o seguinte: Deus, eu preciso de dinheiro, eu preciso de uma casa nova, eu preciso de um carrão, eu preciso de uma fazenda, eu preciso de viajar. Ou você colocou isso para Deus? Ou você buscou aqueles versículos apenas que encaixam no aquilo que você quer? Comerás o melhor desta terra. E você apenas deseja que Deus, Ele cumpre a tua vontade apenas, o teu desejo apenas. Anda com Deus é aquele que é capaz de dizer: Deus, quais são os teus desígnios? Quais são os teus objetivos? Você já procurou saber? Você já leu a Bíblia para ver quais são os propósitos de Deus? Para ver se você quer andar com Deus? Porque andar com Deus não é fácil. Ah. Andar com Deus não é fácil. Você pergunta, mas não é fácil não? Não. Andar com Deus você pode deparar com uma cova cheia de leões e alguém te jogar lá dentro. Andar com Deus, você pode deparar com uma fornalha acesa. E você ser acusado e de repente condenado e ser lançado dentro da cova de fogo ardente. Andar com Deus. Andar com Deus, você pode ser jogado dentro de uma cisterna. Ah, Andar com Deus, andar com Deus, meu amigo. Andar com Deus é estar disposto a passar por situações difíceis para cumprir os desígnios de Deus, a vontade do Senhor. Mas andar com Deus também é ter alegria de saber que um dia nós poderemos desaparecer e vamos, porque andamos com Deus. Então preste bem atenção. Enoque andou com Deus, ele procurou saber quais era, qual, qual era a vontade de Deus, o desígnio de Deus, o que Deus queria para que ele se encaixasse dentro da vontade do Senhor. Às vezes, você só ouviu um evangelho de um Deus que se colocou à sua disposição. Né? Você tem enfermidade, Deus tem que curar. Você é pobre, Deus vai te enriquecer. Você entregou o dízimo, se ele não te der mil vezes mais você aprendeu a comer a Bíblia. Você não comeu, mas aprendeu isto, não foi? Isto não é andar com Deus. Deus não quer pessoas andando com Ele desse jeito. Deus quer pessoas que possam encaixar dentro dos seus desígnios, e são esses que vão desaparecer. É por isto que, quando chegar o arrebatamento, você vai ver um número diferente de pessoas. Talvez você vai encontrar algumas pessoas que ficaram para trás e foram pessoas tão prósperas, abençoadas, falaram tanto de Deus, ficaram para trás, porque não andavam com Deus. Utilizava-se do nome de Deus para ser bem-sucedidos e das promessas de Deus para ser bem-sucedidos, mas não andavam com Deus. Andarão dois juntos se porventura... Não concordarem, é isso que diz a palavra. E você agora olha para mim e pergunta: apóstolo, andar com Deus, quais são mais algumas características? Eu quero te levar, para obedecer, minha irmã, agora neste domingo eu sei que você parou aí com o seu almoço, né? Você parou agora com os seus afazeres para nos ouvir nessa escola bíblica dominical, e isto é maravilhoso. Enquanto eu procuro o livro aqui, eu quero te mostrar algo, né? Eu frequento a escola bíblica dominical, meu irmão, minha irmã, eu já falei isso aqui, mas desde cinco anos de idade. Eu comecei a frequentar a escola bíblica dominical com cinco anos de idade. Meu pai me levou para a escola bíblica, e olha que eu completei de 16, agora 63 anos de vida. E estamos aí frequentando a Escola Bíblica Dominical e não vamos parar. Portanto, todos ah, os templos estão de porta fechada. Eu estou aqui falando com você. Meu filho está ali, Pastor Marlon, operando aqui a técnica. E nós estamos aqui. Sabe por que razão? Porque não dá para ficar fora de Escola Bíblica Dominical. Não dá. Eu aprendi isso. Aí você pergunta ainda, Apóstolo, mas quais são as características? Para terminar, eu quero dizer algo para você. Primeiramente, aqueles que serão arrebatados, eles receberam o Espírito Santo. Tá, Eles foram salvos e receberam o Espírito Santo. Você pergunta, apóstolo, o senhor quer dizer então que é quem é batizado com o Espírito Santo? Não, eu não quero entrar nesse detalhe, porque eu estou falando tanto para pentecostais como para tradicionais. Então, não vou entrar no detalhe do batismo com o Espírito Santo. Eu sou pentecostal, pentecostal, desculpa, desde 69, 1969, eu sou pentecostal. Antes eu era tradicional. Mas eu quero dizer o seguinte, não quero entrar nesse mérito. Aposto, quer dizer que para ser arrebatado tem que ser batizado com o Espírito Santo? Não, não quero dizer isso. Eu quero dizer o seguinte, só para que você possa entender. Se você aceitou a Cristo como Salvador, você recebeu o Espírito de Deus. Amém. Se perguntar, aposto, como assim? Você já fez enxerto? Se você ainda não fez, vai lá no Google e procure saber como se faz um enxerto. Quando um galho é enxertado a um tronco, ele começa a receber aquela seiva que pertence àquele tronco, ele recebe. Não precisa enxertar naquele, naquele galho, ele recebe. Então eu creio que quando eu aceitei Jesus, eu fui enxertado a uma igreja que já era batizada com o Espírito Santo. Recebeu o Espírito Santo lá em Atos do capítulo 2. Assim que eu entrei para esta igreja, este Espírito Santo que já estava com a igreja lá em Atos capítulo 2, há dois mil anos atrás, eu o recebi. Depois houve manifestações. Amém. No livro de Gálatas, o capítulo 5, fala o que esse Espírito que eu recebi ele começa a mostrar para os outros. Não tem como você ter o Espírito Santo, minha irmã, meu irmão, o querido, não tem como você ter o Espírito Santo se ele não manifestar em forma de frutos. Preste atenção. Eu não estou dizendo rodar, eu não estou dizendo cair, eu não estou dizendo bater cabelo, não querido, isso é um problema seu. Isso aí é um. E, e você se. Deus te. Pronto, com você isso aí. Quando alguém tem o Espírito Santo, quando alguém realmente aceitou a Cristo e tem o Espírito Santo, ele começa a frutificar. A Bíblia diz que é pelo fruto que se conhece a árvore. Eu não te conheço, minha irmã, com todo respeito, pelo cabelo, pela roupa. Não, não, não. Agora tem aqueles extremistas Ah, só quer dizer que pode usar roupa de qualquer jeito, cabelo. Não, nem estou falando não, querido. Retire isso aí, para. Para, para. Vamos começar do zero então. Eu não te conheço. E não, não posso dizer se o Espírito de Deus está com você por causa da sua roupa, do seu cabelo, do seu não é isto. É isso. As características Não, não, não. Quando nós temos Jesus em nós, o Espírito Santo de Deus nós nós começamos, então, a frutificar, porque esse, esse Espírito, ele frutifica estando em nós. Então, pelos meus frutos, você vai conhecer que árvore eu sou. Não adianta, não é pelo cabelo que eu não tenho, pela roupa, pelo meu modo de falar, pelas minhas línguas estranhas, rodar em cima do altar, não, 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 não. isso aí é dons espirituais, muitas vezes. É pelo fruto, pelo fruto. Se eu apóstolo, mas que fruto é este? Olha, no livro de Gálatas, capítulo 5, do versículo 22, está escrito assim, olha. Mas o fruto do Espírito é caridade. A senhora abriu bem? bem? O fruto do Espírito que nós manifestamos é caridade. Ou na sua tradução está amor. Não é isso mesmo? Este é um dos frutos. Agora eu vou trazer para o plural. Este é um dos frutos, mas todos eles é o fruto do espírito. A pessoa para ser arrebatada e quando ela for, o seu vizinho vai dizer assim: A minha vizinha, a minha amiga, o meu parente que foi arrebatado, ele tinha amor. Hum. Tá entendendo, queridos? se viu Apóstolo josué mas isto aí é um dos requisitos para ser arrebatado? Sim, queridos. Porque Deus é amor. Eu só vou ser visto que eu andava com Deus a partir do momento que eu amo, queridos. Se porventura você é alguém ranzinza, se porventura você é alguém que cria bronca com tudo, se porventura você não ama, como que você anda com Deus? Desculpa, queridos, mas esse puxão de orelha em nós, em todos nós, é para nós aprendermos a cada dia andar com Deus. É crente, chorão, para, ande com Deus, ame. A Bíblia nos chama, nos chama a amar, sentir amor pelos outros. Às vezes, queridos, se eu for apenas no Facebook para puxar a orelha dos outros, brigar com as pessoas, que amor é este? Gálatas capítulo 5, versículo 22. Fruto, mas o fruto do espírito é amor, gozo. <laughs> Ser uma pessoa, queridos, que sente prazer em andar, em viver, pessoas prazerosas. Eu sei que cada um de nós conhecemos alguém que não tem gozo espiritual. Não tem prazer. Não tem alegria, essa palavra aqui, talvez na sua tradução, está alegria. Você chega, a pessoa está sempre infeliz, ele não é uma pessoa alegre. O que, aquele que é alegre, queridos, ele, você chega, ele pode passar numa situação difícil que for, ele tem alegria, ele pode estar chorando, mas ele tem alegria meu irmão, minha irmã, se você não é assim, busque uma libertação de Deus e peça ao Senhor, me dê alegria, me tire essa depressão. Tem pessoas que têm uma depressão, que é um, que é patológico, mas tem outros que não, queridos. Eles vivem uma vida de depressão. Todos que aproximam dela, aproximam e ela está sempre triste, uma pessoa angustiada. E é tá aqui está o fruto, aqui o fruto do Espírito e é amor depois é alegria. Alegria, queridos, dentro do templo com todos reunidos. Alegria quando ele está em sua casa. Alegria quando a mesa está lotada, a churrasqueira lotada, mas alegria quando está tudo no fim e a churrasqueira está vazia, nem carvão tem. Ele está alegre porque ele sabe que ele acredita num Deus que é o Jeová Jireh. Aquele que providencia na hora certa, no momento certo. Deixa eu terminar. Existe ainda uma manifestação naquele que será arrebatado de paz. Você tem paz. Jesus diz assim: Olha, é, a paz que eu vos dou não é como o mundo a dá. Né? Eu estava viajando com a minha esposa, nós paramos um pouquinho, num lugar gostoso, ali nós estávamos batendo um papo, trocando uma ideia, né? Ali nós estávamos namorando um pouco e eu falei com ela assim, falei, Aurora, mas como é gostoso estar em um lugar que você sente paz. Aí de repente eu olhei e falei, mas em todo lugar que nós estamos, nós sentimos paz. Né? Todo lugar, não importa, porque a nossa paz, ela vem de Deus. Então, quando você for arrebatado, as pessoas vão dizer assim, morava perto de minha casa alguém que tinha paz. Morava ou trabalhava comigo alguém que tinha paz. Você tem paz? Deixa eu dizer algo para você. Você pergunta, apóstolo, o que é isto? Quem tem paz vindo de Deus não depende das circunstâncias. Quando você liga a TV, já notou que agora só fala no coronavírus? Meu amigo, tem pessoas que estão atormentadas. Ô, ô bispo, pastores, tem pessoas que estão atormentadas. Elas procuram outra coisa. Olha, eu, quando eu ligo a televisão, pode estar falando que morreu mil, dois mil, dez mil, pode ser o que for, meu amigo. Eu não acredito no que a TV está falando. E nem o que eles estão falando, os repórteres estão falando, não me atinge. <laughs> não me atinge. Eu oro por aqueles que estão no hospital, por aqueles que estão morrendo. Vamos orar para que o Senhor, para que ele encontre Jesus. Mas deixa eu dizer para você uma coisa: eu estou em paz, queridos eu estou em paz, eu tenho paz comigo mesmo porque o Senhor está comigo então deixa eu dizer para você, minha irmã você que está triste aí, eu tirei a minha máscara está aqui, você que está triste aí com a máscara enrolada, um sol olhinho de fora e está preocupada deixa eu dizer algo para você, meu irmão o Senhor está ao seu lado, sinta paz sinta tranquilidade, o Senhor está ao nosso lado e eu tanto te convido a assistir, ou assistir a mensagem desta noite, que nós vamos falar a respeito de alguns homens de Deus e o mundo precisa de homens de Deus, como está na palavra, preste atenção numa coisa, terminando paz, longanimidade e benignidade. As pessoas que serão arrebatadas não são aqueles que falam mais língua estranha, nem tem mais visões, não, queridos. Isso é dons espirituais. Aqueles que produzem fruto do Espírito, pessoas longânimas. Sabe por que razão? As pessoas vão ver que elas parecem com Jesus. Parece com Deus. Porque o Senhor é longânimo. Deus é longânimo. Ah, pois para mim está muito complicado. Eu sou estupinho curto. Realmente, para você, está muito complicado. Infelizmente, esse estupinho curto que você tem está mostrando que Deus nunca habitou em você. Essa manhã você pode ter aceitar Jesus. Está mostrando que o Espírito Santo Deus não age em você. Você tem apenas emoções, mas o agir do Espírito não. Porque senão você seria uma pessoa longânima. Você seria uma pessoa benigna. Apóstolo, mas eu aceitei a Cristo, eu leio a Bíblia, eu sou crente, mas eu tenho o um meu lado maléfico. O Espírito Santo Deus não habita em você, infelizmente. Porque aquele que tem Deus ele é benigno. Ele é benigno. Vamos lá, queridos, ainda bondade e fé. Enoque era um homem bom. Hum. Bom, este é um fruto que se vê nos que serão arrebatados. Pessoas boas. Pessoas boas. Se você não é uma pessoa bondosa, se você não tem fé, se você não tem mansidão, mansidão. Se você não tem temperança, dizer, domínio próprio, eu vou parar por aqui. Você procura em Gálatas, do capítulo 5, a partir do versículo 22. Aí você vai ler o versículo 22, você vai entender as características daqueles que serão arrebatados: são pessoas que têm fé. Ha. Andar com Deus tem que ter fé. Para andar com Deus, tem que ser uma pessoa que tenha temperança. Para andar com Deus, tem que ser uma pessoa bondosa. Estou de trás para frente. Para andar com Deus, tem que ser uma pessoa benigna. Para andar com Deus, tem que ser alguém longânimo. Para andar com Deus tem que ser uma pessoa que tenha paz, alegria. Ah, para andar com Deus, meu irmão, você tem que ser uma pessoa que ama. São essas características daqueles que serão arrebatados. Eu creio que agora muitos pararam e pensaram assim: agora sim, eu estou vendo que eu não vou ser arrebatado, que eu não, não me encaixo dentro de nenhuma dessas características. A Bíblia fala: pelos frutos conhecereis a árvore. Então é assim que o Senhor, é assim que subirá a noiva de Cristo aqueles que têm essas características. Que o Senhor te abençoe. Nessa nossa escola bíblica dominical, ela, geralmente, quando nós estamos aqui em uma escola presencial, há perguntas, há respostas. Agora nessa que estamos fazendo através da TV Vinho Novo, não temos perguntas, né? estamos apenas nós passando esse estudo, mas brevemente nós estaremos retornando com a nossa escola bíblica, escola bíblica Dominical Presencial. Agora eu quero te fazer um convite. Hoje à noite, hoje à noite, hoje é que dia mesmo, parece que hoje é dia 20, dia 20. Isso mesmo, ver, quinta-feira, dia 20, 19, o pastor Marlon me corrigiu ali, hoje é dia 19, 19 de abril, hoje. Hoje à noite nós estaremos um grande culto de louvor e adoração a Deus, grupo de louvor todo aqui, você aí na sua casa... Eu quero convidar os líderes da Casa de Obededom, líderes da Casa de Obededom, você que é líder dentro da sua casa. Olha, eu estarei hoje colocando um estudo, mais um estudo para essa semana. Estaremos colocando para que você possa abrir no seu celular, no seu computador, para que você possa imprimir o estudo. E eu quero te aconselhar: não deixe de fazer os estudos dentro de sua casa, meu irmão. Assume essa liderança dentro do seu lar de ensinar seu filho, você, mamãe, você, papai, ensinar sua filha, passar o estudo. Aproveite esta oportunidade para ensinar aquelas pessoas que te rodeiam sobre a palavra de Deus. E hoje à noite, nós estaremos aqui num grande culto de louvor e adoração a Deus. E olhe, nós aqui no altar e você em sua casa. Portanto, prepare. Quando for chegando lá para as 19 horas, 10 minutos antes, sente com toda a família na sala. Para assistir, para participar do culto, e Deus vai estar te abençoando. Amém? Nós vamos encerrar, mas eu quero orar por você. Eu quero ministrar a bênção de Deus sobre a sua vida, sobre o seu lar, sobre a sua casa, para que você possa acalmar o seu coração. Acalmar o seu coração. Tudo isto vai passar, e eu creio que nós teremos um novo tempo de um grande despertamento da igreja. Um grande avivamento para a igreja, eu creio. Eu dizia que eu participei de um grande avivamento em 1970, 69 e 70, nós participamos de um grande avivamento. Grande, eu visitei o primeiro Manaim da igreja Maranata. Lógico, eu não entrei, a não ser para virar o carro, mas eu fiz uma oração no portão lá do Manaim, no Espírito Santo. Aquele Manaim que fica à beira da BR 262, nós tivemos no portão fazendo uma oração, buscando ao Senhor. Se pergunta, apóstolo, o que, que você foi lá? Cumprir uma promessa que fiz de retornar àquele lugar e fazer uma oração a Deus naquele monte chamado Manaim e ficamos pelo lado de fora. Eu repito, ficamos pelo lado de fora. Entramos só para virar o carro, o porteiro nos permitiu. E nós oramos a Deus, buscamos ao Senhor. Deixa eu dizer para vocês, experimentei um grande avivamento em 1970. E eu creio que outro último grande avivamento virá nesses dias antes do arrebatamento. Curve a cabeça. Senhor meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu ministro a tua bênção sobre este lar, sobre esta casa, que acompanha agora a Escola Bíblica Dominical Deus, eu quero te pedir por este homem, por esta mulher, que está um pouco desesperado, está, Senhor, inseguro com o que está acontecendo. Deus, que as tuas bênçãos entre dentro desta casa, entre neste coração, que todos venham estar alerta, venham estar prontos para este momento que é o arrebatamento. Pai, nós te apresentamos todos em nome do Senhor Jesus Cristo e abençoamos essa contribuição, esse dízimo, essa oferta que os teus filhos vão depositar ou trazer aqui no templo. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Que a graça de Deus Pai, que o amor de Deus Filho, que a comunhão e a consolação do Espírito Santo de Deus seja com cada um de vós hoje para todos sempre. Amém. Mil cairão ao teu lado, dez mil à tua direita, mas tu não serás atingido. Que Deus em Cristo te abençoe. Logo mais, estaremos aqui às dezenove horas para um grande culto de louvor e adoração a Deus. Que Deus te abençoe. Tenham todos um bom dia, em nome do Senhor Jesus Cristo. Graça e paz.